Alguns pensadores acham que a forma que estamos agindo está mais para a consciência animal do que para a consciência humana. Qual seria a consciência animal se eu entendesse a língua dos animais e tentasse descobrir o que eles conversam e pensam de nós? A que conclusão eles poderiam chegar? Vozes da mata. As araras gritam. O que as pombas arrulham. Para as abelhas que zumbem. Ao beija-flor que triça. Junto às fontes que cantam. O que os sapos coaxam. Para a onça que urra. Para as cobras que sibilam. Sob as folhas que farfalham. Aos macacos que assobiam. Para o vento que sopra. Aos ramos que sussurram. Para as águas que murmuram. Que homens matam.